Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para filho autista abençoado. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu
te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.
filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Filho autista abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.